Olá, boa tarde. Nós falamos ao vivo do Plenário Mário Shows da Câmara Municipal de São José dos Campos, aqui onde daqui a pouco vai começar a sessão de número 60 de 2018. Quem nos acompanha já sabe que as sessões acontecem todas as terças e quintas, com transmissão ao vivo a partir das 5h30 da tarde. Nas sessões de terça-feira são votados requerimentos, indicações e moções, além do Pinga Fogo, que é o momento em que os vereadores vão para a tribuna para debaterem assuntos de interesse de toda a população. Já durante as sessões de quinta-feira, são votados projetos de lei, emendas, decretos legislativos e resoluções. Você também pode acompanhar a sessão ao vivo através do nosso Facebook e tudo o que acontece em tempo real através do nosso Twitter. E como hoje é dia de votação de projetos, agora a gente apresenta para você um resumo com os principais itens que estão na pauta. A pauta da 60 sessão ordinária do ano conta com quatro projetos para votação. Um deles autoriza a visitação de animais domésticos e de estimação a pacientes internados em hospitais da rede pública e privada, contratados e conveniados, que integram o Sistema Único de Saúde do município. De acordo com a proposta, deverão ser respeitados os critérios definidos por cada estabelecimento de saúde. Também está na pauta o projeto de lei que prevê a colocação de placas de identificação de ruas e avenidas em braille, principalmente na região central da cidade e nas proximidades de instituições que prestam atendimento às pessoas com deficiência visual. Ainda de acordo com a proposta, as placas em braille devem ser colocadas a uma altura que facilite a leitura. Deve ser votado ainda o projeto que autoriza a instalação de sistemas de captação de energia solar e de águas pluviais e telhados verdes na construção de novos prédios públicos, locação ou reforma. A pauta completa você confere no nosso site na aba Sessões Plenárias. Veja agora um balanço da última sessão realizada na terça-feira. A 59ª Sessão Ordinária do ano contou com cerca de 140 documentos aprovados por unanimidade pelos vereadores. Entre os pedidos encaminhados para a Prefeitura está a construção de uma ponte de concreto na estrada municipal Frederico Osanã, no bairrinho, manutenção de áreas públicas e podas de árvores em diversos bairros. Além disso, há também pedidos para implantação de faixas e semáforos para a travessia de pedestres, vagas de carga e descarga próximas a pontos comerciais e mudanças de itinerário de ônibus. Nós vamos agora para um breve intervalo e já voltamos com os trabalhos da Mesa Diretora, Câmara de São José. A vida da cidade passa por aqui. Convoco o senhor secretário e vereador Esdras para fazer a verificação de presença. Os vereadores presentes são os, ve os vereadores Esdras Andrade, Roberto Deleven, Fernando Petiti, Lino Bispo, Amélia Naomi, Renata Paiva, Juvenil Silvério, José Dimas e Dulce Rita. Havendo o número legal e sobre a proteção de Deus e lembrando poder e mando o poder humano do povo, declaro aberta a 60 sessão ordinária da segunda sessão legislativa da 17ª legislatura. Informo a todos os presentes que, no tempo regimentais, a votação dos projetos se dará de forma simbólica. solicito ao nobre vereador esmas que faça a leitura dos processos novos para a ciência dos senhores vereadores. Processo número 10537, barra 2018. Projeto de lei número 406, barra 2018, de autoria do vereador Marcão da Academia. Autoriza o Poder Executivo a criar o Campeonato Oficial de Corridas Baby Kids e Teens do município de São José dos Campos, a ser realizado atualmente no dia 12 de outubro e da outras providências. Comissões: Justiça, Economia e Esportes, Rito Ordinário, término de prazo para emendas 26 de 10 de 2018. Processo número 10538, barra 2018. Projeto de lei número 407 barra 2018. Autoria vereador Marcão da Academia. Autoriza os estabelecimentos de ensino municipal a oferecerem na emenda a opção vegetariana e da outras providências. Comissões, Justiça, Economia e Educação. Rito ordinário, término do prazo para emendas 26, 10, 2018 Processo número 106.54, 2018. Projeto de Lei nº 408, barra 2018. Autoria do vereador Fernando Petiti, Dispõe sobre a utilização de pulseira de identificação em crianças nos eventos infantis no município, no município e da outras providências. Comissões. Justiça, Cultura, Rito Ordinário. Termo de prazo para emendas 26-10-2018. Processo número 10655, barra 2018. Projeto de lei número 409, barra 2018. Autoria vereador Roberto Delevin. Autoriza o Poder Executivo sobre a implantação de senhas. Avisos sonoros para atendimento de pessoas com deficiência visual nas instituições públicas de atendimento ao munícipe de São José dos Campos. Comissão em Justiça e Economia, Rito Ordinário, término de paz para emendas 26-10-2018. Processo número 106, 56, 2018. Projeto de lei número 410, 2018. Autoria do vereador Roberto Delevin. Dispõe sobre a implantação. De novo, é esse então, né? De novo, é o mesmo. Dispõe sobre a implantação de senhas, avisos sonoros para atendimento de pessoas com deficiência visual em estabelecimentos particulares e dores serviço na área de saúde e atendimento ao público do município de São José dos Campos. Comissões Justiça e Economia, Rito Ordinário, Termo de Prazo para Emendas, 26 /10 /2018. É Um pouquinho diferente, só, né? Processo número 106.57, 2018. Projeto de lei número 411/2018, autoria vereadora Dulce Rita, dispõe sobre a obrigatoriedade de supermercados e congêneres adaptarem 5% dos carrinhos de compra de compras a crianças com deficiência ou mobilidade reduzida. Comissões Justiça e Economia, retorno ordinário termo de prazo para emendas 26/10/2018. Continua <laughs> Cumprimento a todos os presentes em nossa galeria, é um prazer tê-los conosco, sempre bem-vindo a esta casa. Imprensa presente também em nosso espaço dedicado à imprensa. E quero aqui, de forma muito especial, cumprimentar o vereador Ezras. Afinal de contas, hoje ele é o aniversariante do dia. Parabéns, vereador, que Deus abençoe muito. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Suspenso a sessão por alguns instantes para a organização de pauta. Reaberta é a presente sessão, com a palavra o vereador José Dimas, e de imediato já peço para o vereador Manin 100%, por gentileza, que assuma os trabalhos da mesa. São Jorge, vereador José Dimas. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores, servidores da casa. Senhor presidente, gostaria primeiramente de pedir a supressão da leitura de todos os processos da pauta de hoje, por serem de conhecimento de todos os vereadores, e também solicito adiamento por uma sessão dos seguintes processos processo 14106/2017, PL 404 de 2017 de autoria do vereador Walter Hayashi. E também adiar por uma sessão de autoria do vereador Valdir Alvarenga, o processo 15686/2017, PL 454 de 2017. E também solicito a inclusão do processo abaixo, apenas para a leitura, senhor presidente. De autoria do Poder Executivo, o processo 10665, projeto de lei complementar 20 de 2018, ambos. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Juvenil Silveira. Senhor presidente Maninho, quero cumprimentar aqui a todos os vereadores, vereadoras, o público que nos assiste pela TV Câmara e também os que nos acompanham hoje aqui em nosso plenário, nossa galeria também. É, presidente, eu vim aqui só para registrar. Todos sabem que essa semana é uma semana. É, aliás, vereador Sérgio Camargo, é, antes desse registro que eu vou fazer, nós tivemos na semana passada, dia 1 ao dia 8 de outubro a Semana Nacional em Defesa da Vida. E na última segunda-feira, nós tivemos lá na Catedral São Dimas é, a, a última missa, o encerramento da Semana é, Defesa da Vida, uma vez que dia 8 de outubro é o dia do Nascituro, ou seja, o bebê que ainda está no ventre de sua mãe. Né? Então, uma missa muito participativa, bem celebrada. O padre Luciano esteve lá, juntamente com toda a Comissão de Ocesano de Defesa da Vida, acompanhado, inclusive, pela Casa Guadalupe, que fica aqui em São José dos Campos, que acolhe as mães é, em necessidade de apoio na gestação, e também é, a Casa Mãe, que fica lá ao lado do Hospital São Francisco, em Jacareí. São dois, é, dois organismos ligados à diocese, que apoiam, então, a causa de vida de família, e estivemos juntos na última segunda-feira na Catedral São Dimas, nessa missa de término da Semana Nacional em Defesa da Vida. E o registro pelo qual eu vim aqui essa semana é por conta das romarias que estão acontecendo né, nos centros de peregrinação mariano. Né, aqui no Vale do Paraíba, temos Aparecido Norte como esse centro de peregrinação mariano. E eu pude ontem, eh, presidente, acompanhar juntamente com... Posso dizer que mais de 1.200 pessoas, né, além dos familiares, uma saída de Romaria ali da região do São Vicente e Detroit, indo até a Aparecida. Hoje, por também acompanhar é, esses peregrinos adultos E o que me chama muito mais atenção não é somente a questão é, é, dos peregrinos estando lá. Isso é motivador, é a fé de cada um. Mas o que me chama a atenção, vereador Renata... É a solidariedade das mais diversas denominações religiosas. Não é uma questão pura e simples de fé católica, mas hoje, por exemplo, eu fui recebido lá em Taubaté por, pela comunidade espírita. Não é? Do outro lado da, da pista, da Dutra, estava também uma comunidade evangélica dando assistência é, é, de saúde realmente para as pessoas. Então, essa relação entre as pessoas nessa semana maior, que é a celebração aí, é, é, por conta de ser um, um centro de apoio mariano, essa relação das comunidades de diversas religiões, isso é muito bacana e tem que ser enaltecido. Então, parabéns àqueles peregrinos que, por diversas razões, fazem o caminho até a Aparecida, parabéns também aquelas pessoas que voluntariamente, as igrejas de todas as denominações, que voluntariamente se prestam a ajudar esses peregrinos durante a caminhada do doutra. Então, muito bacana o exemplo, e que Deus abençoe que tenhamos mais e mais eventos iguais a esse, onde as pessoas se reúnam, independente de credo religioso, mas sempre para o bem daquele cidadão que está precisando de um apoio naquele momento. Muito obrigado, presidente. Um abraço a todos. Obrigado, nobre vereador Juvenil Silvério. É, a gente fica maravilhado né, de ver esses peregrinos. Ontem também estive lá na, na igreja São, São Vicente, e lá encontrava com muitos peregrinos lá, todos é, sendo muito bem acolhidos ali na, na paróquia. E como o, o vereador nosso nobre vereador Juvenil falou, é, todas as igrejas se movem, se ajudam, então parabéns a todos os peregrinos, pessoas que têm essa essa coragem, essa dedicação de poder fazer essa caminhada, que em, lá para próximo de buscar, estar mais próximo de da da sua santidade, buscando forças mais é, buscando mais força para poder estar mais próximo de Nossa Senhora Aparecida. Que amanhã é o dia de Nossa Senhora Aparecida. Que Deus abençoe a todos, todas as crianças também. Sejam abençoadas pela Nossa Senhora Aparecida. Em votação, em votação os, os os requerimentos do vereador José Dimas, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Senhor presidente, nenhuma manifestação do plenário, viu? Aprovado por unanimidade. E processo o, o processo número 133 69 2017 Passa, passamos ao processo de votação emenda 1 retirada emenda 2 vereadores favoráveis permaneça como estão os contrários que se manifestem nenhuma manifestação no plenário presidente Aprovado por unanimidade. Em votação, processo 13369-2017. Vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Senhor presidente, nenhuma manifestação desse plenário. Aprovado por unanimidade. Pro processo 32. Aliás, desculpa. Processo 927-2018. Aliás, retificando aqui, 9273-2018. Vereadores favoráveis, permaneça como estão, os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação de nenhum vereador aqui nesse plenário, presidente. Aprovado por unanimidade. 10.665. Solicito o, o vereador Ciborgue que faça a leitura do processo 10.665, 2018. Processo número 10.665, 2018, a projeto de lei complementar 20, 2018, de autoria do Poder Executivo, onde institui a contribuição de melhoria para os fins que especifica e dá outras providências. Comissões, Justiça, Economia e Obras, o rito é urgente, o término do prazo para emendas, 19 de outubro de 2018. Senhor Presidente. Não tendo mais nada a tratar, está encerrada a sessão.